Ele é internacional, comanda o som tropical. Tira o castelo, bota feio pra quebrar. Vou dar um papo pra galera, esse meu DJ é fera. Ele coloca todo mundo pra dançar. Ele é internacional, comanda o som tropical. Tira o castelo, bota mesmo pra quebrar. Se liga que vai começar a sacanagem. Ele detona, é o rei da mixagem. Vem, vem dançar e curte esse som. Tecnobrega é bom, vem. Meu DJ é fera, ele coloca todo mundo pra dançar. Ele é internacional, comanda o som tropical. Tira o castelo, bota meu pra quebrar. Vou dar um papo pra galera, esse meu DJ é fera, ele coloca todo mundo pra dançar. Ele é internacional, comanda o som tropical. Tira o castelo, bota mesmo pra quebrar. Se liga que vai começar a sacanagem. Ele detona, é o rei da mixagem. Vem, vem dançar e curte esse som. Não prega é bom, vem dançar, vem dançar. Comanda a multidão, DJ de um castelo é o DJ do povão. Ele é o the best of music do mal. O mais considerado agita o som tropical. Vem dançar, vem dançar. Mas que maravilha. Bom, gente, Banda Fusaca fazendo a festa, hein? E eu quero saber, vocês que estão em casa, estão gostando, hein? Estão dançando realmente? Porque essa banda não deixa ninguém parado não, hein? Todo mundo agita mesmo, hein? E vem o nosso novo sucesso, mais novo sucesso. A música feita pro DJ Dinho, do Pop Som. DJ Dinho e outros DJs. Do som, pop som de Belém do Pará, que já vai estar chorando, com certeza. Tanto aqui no legal, hein? Quanto lá em Belém. E um alô também pro nosso DJ Dinho Castelo, aqui de Macapá. Ok, agora eu vou fazer o seguinte, olha. Aproveitar, todo mundo tá mandando beijo pro DJ. Vou mandar um beijo pro meu DJ também, né? DJ John também, ó. Beijo pro meu DJ John, né? Falta também a banda pro Zega fazer, né? A música do DJ John Silva, hein? Vamos fazer também a banda. E olha, o Dinho de Belém mandou um beijo pra vocês. Semana passada eu estive em Belém, né? Mandou um beijo pra vocês. Tá tocando mesmo lá a banda de vocês. Inclusive, sabe quem tava tocando a música de vocês lá? O homem lá que manda na manhã, que agora é deputado federal. O Vlad tava tocando de manhã cedo a música de vocês de fundo direto lá. Verdade, gente, nós tocando mesmo. E olha, é o seguinte, o seu Raul tá mandando um recado aqui que nesse domingo na casa de show Remanso. É isso? Ah, é hoje? Ah, então é hoje. Hoje na